Na aula passada, você estudou mais sobre marcadores. Mine or mine? Whose book? Viu como comentar as atividades do dia. I never study in the morning. I always clean the house on Saturdays. Aprendeu a usar o did. I studied a lot. Did you study a lot too? They didn't study a lot. Conheceu a pronúncia de palavras que terminam em consoante mais E. Name, office, come. E a dica de false friends. Policy é política de ação, regra, norma. Polícia é police. Uma boa aula. Hello, everyone. Hello, everyone. Hi, Cristina. Hello. What did you do yesterday? What I did yesterday? Yesterday, I went to the movies with you. Of course. But just a minute, I don't understand one thing. I went to the movies, but I'm talking about yesterday. Don't we need ED? Exactly. So today, we are going to learn about other actions, other do, fazer, that do not end with the ED when we are talking about the past. So the past of go, ir, is went. Went. Okay, so it's not always ED for the past. Not always ED. All right. Today we are going to learn something about that. What else? We are going to learn about markers for characteristics, so we will know under our perspective of understanding language what is very, muito, what is almost, quasi, and such words. Okay, so we have lots of things to do. Plenty. Okay, so my suggestion, let's begin. Outros tipos de marcadores. É sobre isso que nós vamos conversar agora na nossa compreensão da língua. Por que outros tipos de marcadores? Nós vimos até agora palavras que nos dão informações adicionais sobre o que e quem, what e who. Então, quando nós vimos uma palavra, por exemplo, como muito, antes de açúcar, muito nos sinaliza que temos açúcar em grande quantidade. Certo? Então, muito é um marcador. My, vimos recentemente, é um marcador que nos indica posse. O que vem depois de my pertence a quem fala. Eu, I. Que outro tipo de marcador pode haver? Vamos ver? São os marcadores de how, what e who e how do what. Então, essas perguntas também tem marcadores. Na verdade, as informações que respondem a essas perguntas também têm marcadores. Beautiful não é uma característica? Very beautiful. Muito bonito. Muito está marcando, digamos assim, bonito em termos de intensidade. Quer dizer que é muito bonito. Está aumentando o quanto de bonito que é. The sunset is very beautiful today. O pôr do sol está muito bonito hoje. Vimos a expressão isolada, vimos a expressão marcador mais how dentro de uma frase e sua tradução. Too hot. Too, gente, é demais.
E não é assim como a gente brinca em português, demais, para dizer que é muito, muito mesmo. É demais em excesso, certo? Em inglês, quando isso é usado, é porque realmente está sendo sinalizado um excesso. This coffee is too hot. Este café está quente demais. Too está marcando hot. Poderia ser very. Poderia ser muito e não demais. Poderia ser a little. Seria um pouco. E é isso que nós vamos ver agora. Então, gente, aqui nós temos alguns exemplos de marcadores de how bastante comuns. Vamos ver o que eles significam e que tipo de expressão eles formam. Temos aqui a bit, um pouco, combinado com a característica dizzy, por exemplo, que quer dizer tonto, temos um pouco tonto. A little, um pouco também. A little strange. Um pouco estranho. Vejam, estranho, strange é uma característica, tonto, dizzy é uma característica. Almost, quase. Almost ready, quase pronto. Estou quase pronto, ok? São características e tem marcadores que nos dizem o quanto daquelas características está em jogo, né? Totalmente pronto, quase pronto, um pouco pronto. Outros exemplos, gente, de outros marcadores. Pretty, bastante. Pretty good, bastante bom. Vejam, bom é aquela nossa característica clássica, né? Que diferencia de bem. E todos esses marcadores aqui que nós estamos vendo, ou muitos deles, na verdade, se combinam também com how do what. Se combinam também com os comos das ações. Quite, bastante. Quite interesting, bastante interessante. Rather, um tanto. Isso é uma tradução que nós optamos aqui. Né? Vocês podem encontrar outras traduções para essas palavras, inclusive outros contextos em que elas são empregadas. Isso aqui não são significados absolutos, né? São coisas que a gente optou usar. Rather simple, um tanto simples. Vamos ver o nosso outro quadro. Nós temos aqui so, que nesse nosso caso aqui, como marcador, vai ser traduzido como tão. Então, um exemplo, so beautiful, tão bonito. Too, que nós acabamos de ver, que quer dizer demais. Too expensive, expensive é caro. Então, se é too expensive, é caro demais. E temos aqui o very, que é muito. Very easy. Muito fácil. Quero chamar a atenção de vocês para uma coisa muito importante. Very é marcador de how. Much e many são marcadores de what. Por que que eu estou chamando a atenção de vocês para isso? Porque em alguns casos, muito pode se confundir com um e com o outro, porque em português nós temos a mesma palavra para marcadores de o que, de what, e para marcadores de how, de como. Very interesting, o exemplo que nós vimos, muito interessante. A very interesting story, uma história muito interessante. Até aqui tudo bem, porque o muito está nos dizendo o quanto a história é interessante. Many very interesting stories. O many é o marcador de stories e o very é o marcador de interesting. O many está me dando as quantidades de histórias e o muito está me dizendo o quanto essas histórias são interessantes. Em português as palavras são muito parecidas, mas em inglês elas são bem diferentes. Temos que ter atenção para isso. E usar very no caso em que ele cabe e much e many nos casos em que eles cabem, ou seja, antes de what. Very much quer dizer muito. Do you like to sing? Você gosta de cantar?
Yes, very much. Sim, muito. Isso é para vocês prestarem atenção daqui para frente, observem uma diferença bem importante em uso de palavras nas duas línguas. E agora vocês sabem que very é muito para característica e much e many é muito, muita, muitos, muitos para as coisas. Ok? Talking about things we did. You know, yesterday I had a problem with my telephone bill, and then I had to call the telephone company. Let's listen to this audio segment, and we'll discuss it later on. Guess what happened? What? Yesterday, the letter carrier brought me the telephone bill, and when I opened it, it was overdue. What did you do? I phoned the telephone company. I explained that the bill was overdue because of the letter carrier. She asked me to go there and take another copy. So I went there this morning. I took the copy and went to the bank and paid the bill. Did you observe that in this segment we had three situations in the past? For example, brought, went, took. None of them end in ED. Okay? Our next audio segment is I had to eat my lunch quickly. Let's listen. Yesterday, I had to eat my lunch quickly. Why? Because I was late taking my son to school, so I drank my juice and ate my food quickly, and then I took him to school. But you know this isn't good for your health. Yes, I know, but it doesn't happen very often. How did you feel after that? I didn't feel very well. In this segment, we heard do what in the past, again, not finishing in ED. Drank, took. We also had did. We're talking about a situation in the past. We use the word did. Our next audio segment is about cake. Do you like cake? Let's listen. Last Saturday, I went to a birthday party. How was it? It was fine. It was a surprise party. How nice. Who made the cake? I made it. Really? Yes, my mother taught me how to make a cake. I made it and took it to the party. Did the guests like your cake? Yes, it was a success. Everybody ate it and liked it. And I also wrote a birthday card and put it on the cake. People liked the idea. Now it's time for a big list of do what in the past. Let's begin. Bring, brought. Eat, ate. Sell, sold. Teach, taught. Build, built. Make, made. Go, went. Sleep, slept. Buy, bought. Wake up, woke up. Drive, drove. Speak, spoke. Take, took. Get dressed, got dressed. Hear, heard. Read, read. Pay, paid. Write, wrote. Drink, drank. All right, people, after this list of do what in the past, oof, I'm tired. I need coffee. Let's take our break.
I had a wonderful coffee. How about you? I'd like to invite you now to come with me and take a look at several different situations where we have do what in the past and they don't finish with ed. Let's take a look. Build. The children built a sand castle on the beach this morning. Sleep. I slept for 8 hours last night. Eat. She ate a slice of bread this morning. Write. I wrote a message for you this afternoon. Bring. He brought you some flowers this morning. Buy. I bought the newspaper today. Teach. He taught me how to dance when we were dating. Drink. I drank a cup of coffee this morning. Wear. She wore a blue skirt and a white blouse yesterday. Do. He did all the exercises yesterday afternoon. Sell. They sold their house last year. Pay. We paid our bills last month. Go. We went to the park last Sunday. Make. My mother made a cake this afternoon. Drive. He drove for 3 hours yesterday. Speak. I spoke to my teacher last week. Wake up. I woke up at 7 o'clock this morning. Read. My father read the newspaper this morning. Put. I put some gas in the car yesterday. Go. I went to work early in the morning yesterday. Take. I took the wrong bus to school last week. Terminações ing ou terminações em in. Por que que esta é a nossa dica de pronúncia? Porque nós não vamos pronunciar o g, certo? Vamos ouvir os exemplos, vamos prestar bastante atenção, observem como o uso desse ing no final é pronunciado como um n engolido, ok? Ouçam, repitam e depois a gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso. Listening, walking, speaking, sleeping, seeing, dancing. O ing, o ing, é um final de palavra que produz muitas palavras em inglês. Ele aparece bastante. Será que sempre que o ing aparece, ele significa o que nós vimos há pouco? Ele significa sempre o NDO que nós conhecemos em português? Como, por exemplo, quando eu digo, I am listening, eu estou ouvindo. Será que é sempre assim? Vamos ver. Temos um esquema aqui, gente, onde o ing equivale a três tipos de palavras. O primeiro tipo é o que vocês conhecem, que equivale ao nosso NDO. Listening, ouvindo, talking, falando, watching, assistindo. Vejam, sempre aparece NDO. Mas como eu disse para vocês, não é só isso. O ing forma outros tipos de palavras que respondem a outras perguntas
Que não do what? Que não doing what? Fazendo o quê? E que perguntas são essas? O ING responde às perguntas how. O ING cria palavras que respondem à pergunta how. Interesting. Interessante. Por exemplo, e em português, este how, este final de palavra, pode ser como o nosso NTE, certo? Existe ainda um terceiro caso, onde o ING forma palavras que respondem à pergunta what. Nós temos, por exemplo, a palavra hearing, é um dos nossos cinco sentidos. Hear, ouvir, escutar, hearing, respondendo à pergunta what, é audição. Agora, gente, lembrando, essa equivalência um para um, de um final de palavra em inglês para um final de palavra em português, não dá sempre certo. Coloquei aqui para vocês as possibilidades, as probabilidades, na verdade, para que vocês entendam que tipo de palavra o ING forma em inglês. Nós vamos ter outras palavras em inglês que terminam em ing, que respondem à pergunta what, mas que não terminam em são. O próprio understanding language, que a gente traduz como compreensão da língua, termina em s-a-o-t, ok? E assim vai, nós temos vários casos. Mas o que eu quero é que vocês entendam que esse finalzinho de palavra produz três tipos de palavras diferentes, ok? Ouch! Cristina, why did you pull my hair? Sonia, don't push me! Oh, no! Push, pull, this is very complicated. Please, Cristina, please help us here. Our false friends are push and pull. Actually, push. Because when we hear push, we think it means puxar, but it doesn't. Mm. Okay? Let's look at our examples. Push, empurrar, e pull, puxar. Quando vocês virem na porta, push, empurrem. Quando vocês virem, pull, push. Ok? Let's go to our song now. I want to call your attention to the many things that we wanted to call your attention to with this song, because we are touching the frequency, the words we use for frequency, we are touching the questions with do, with does, and with did. We also have some do what in the past, like drove, for instance. We have didn't, that is our negative sentence in the past. We would like you to sing, know these lyrics by heart, because this is what's going to keep the structure inside your mind. This is what's going to make you know, so to speak, about the structures. Okay, so sing to exhaustion, so that you can remember, so that you can learn. Do you know what Carlos does on Monday? He usually plays tennis after work. He does his best, but he doesn't play so fast, and he almost never wins a tennis match. Where do the children often go on Tuesdays? They often go with Anna to the they not.
friends have gone to food. Anna always drives the kids to school, but she didn't drive them last Friday afternoon. She wanted to drive them, but she didn't drive because her car broke down on the avenue. Gente, nossa dica de estudo é bem técnica, né? Eu quero mostrar para vocês uma coisa que nós fizemos para facilitar a aprendizagem de vocês e como que ela está colocada no material que vocês têm e como que vocês a encontram em dicionários e nos outros livros de inglês que existem. Nós estamos falando do what, né? Dos verbos, das ações irregulares. Primeiro, por que que eles são chamados de irregulares? Porque eles não terminam em ED. Todos os que terminam em ED são regulares, eles respeitam uma regra, certo? Que é a regra do ED. A maioria, gente, das ações dos do what, dos fazer, é regular. Alguns, de um modo geral, uns muito básicos, como comer, como vestir, como ir, como beber. Coisas muito básicas do ser humano, de um modo geral, são irregulares, são ações irregulares, porque são muito antigas, foram faladas durante muito tempo por muita gente e ganharam uma forma própria, que não é aquela forma do ED, né? Que toda ação nova na língua é colocada no passado com o ED. Essas não, essas são ações muito antigas. E qual a diferença que nós temos do material que nós oferecemos para vocês aqui e do material que vocês têm em dicionários e em livros em geral? Nós agrupamos estas ações irregulares por semelhança. Porque, embora elas não terminem em ED, elas pertencem a um grupinho de com outras ações que se comportam de forma parecida. Então, nós temos o grupo das ações que não mudam, que é o grupo de cut, por exemplo, que é cortar, é cut, cut. Nós temos o grupo das que terminam em T, das que terminam em D. Nós temos vários grupos. Esses grupos estão listados para vocês e eles estão colocados ali assim para facilitar a memorização. Não adianta, tem que memorizar, ok? Uma outra coisa. Vocês vão encontrar três colunas, né? A coluna da forma básica, que de um modo geral corresponde ao presente, a coluna do passado, que é aquela mesma onde nós fazemos as perguntas com did, onde nós fazemos as negações com o did, e uma terceira coluna que nós vamos ver, mas que não foi vista hoje, porque a gente quer ver uma coisa de cada vez. Se vocês quiserem já ir reconhecendo essa terceira coluna e aprendendo as três formas de cada irregular que foi listado para vocês, tanto melhor. Se vocês quiserem aguardar, em seguida, durante o nosso curso, nós vamos ver esta forma, né, conhecida como particípio, e que aqui a gente está dando um nome diferente, porque a gente quer que vocês se familiarizem também com o nome da forma,
Certo? Na aula de hoje, você estudou outros tipos de marcadores. São os marcadores de how, very, muito, a bit, um pouco, so, tão. Viu como falar sobre coisas que nós fazemos. Yesterday I went to the movies with Christina. We saw a very nice film. Aprendeu terminações com ing. Understanding, dependendo do contexto, vai ser compreendendo, compreensivo ou compreensão. E a dica de false friends? Push, pull. Até a próxima aula.